ver aqui nos bastidores do Festivamente. E eu estou com ela que acabou de descer do palco, entregou beleza, elegância, essa postura de Miss, esse cheiro maravilhoso. Estou falando de quem? Ela, Rada Vasconcelos. Olha isso. Isso que foi eu, esse tudo? Eu acho. Conte-me mais, então. Olha, olha, a Rada é caprichosa, é linda, vem de concurso, tem seus títulos e saiu dos concursos, mas hoje está nos palcos mostrando que por trás de uma Miss, por trás de todo esse trabalho de passarela, tem uma artista fantástica que está em todas as casas, está sempre linda, elegante. E qual a sensação de estar do lado de casa fazendo show para a vizinhança? Que delícia! Nem precisei trazer roupão, já cheguei pronta, já desci pronta, foi maravilhoso. Eu espero fazer mais vezes isso, que é muito bom, gostoso. Vamos fazer, né? E detalhe... Deixa eu atrapalhar só um pouquinho. Você falou sobre dedicação, todo esse processo. É uma coisa que realmente o concurso me trouxe, essa cobrança de fazer as coisas, porque estando no concurso a gente é sempre julgado, e lidar com o julgamento às vezes não é fácil, mas é algo que eu tento colocar no meu dia a dia, quanto a disciplina da dança também, que requer regras, requer posicionamento, requer um monte de coisa. Então eu trago muito pra mim um pouco de cada vivência que eu tive pra minha vida artística. E tenha certeza que todo esse seu esforço, essa sua dedicação, a gente vê no palco, em cada figurino, cada show novo, você está sempre arrasando. E posso te falar de todo o coração, você é uma referência, não só para as que estão chegando agora, mas para quem já está aí há muito tempo, que te olha e fala: se eu não fui ainda, eu quero ser parecida com essa bicha. É isso, meu amor, obrigada. Eu que agradeço. Qualquer coisa, estamos aqui juntas, tá? My name is Rada Vasconcelos. Ó, e detalhe, nós somos nordestinas, hein? Deixa sua... Nordestão conquistando tudo. Isso, deixa suas redes sociais pra gente. Rada Vasconcelos, RADH Vasconcelos com dois L's. É só ir lá e procurar bonita. Ó, é isso. Festivamente, TV com muita beleza, bebê.